pessoal, beleza? Bruno na área, Leilão Descomplicado, Cláudio Cus Leilões, Curitiba, Paraná. Olha aí, pessoal, bastante carro aí pra mostrar pra vocês. Esse vídeo de vamos de popular, tá? Vamos de popular. Tem esse primeiro carro aqui, ó, esse Gol Geração 3, eu vou filmar pra vocês, que é aquele motor AP injetado, que todo mundo gosta, então eu vou filmar pra vocês. E vai ter mais coisa, vai ter Palio, vai ter Gol, vai ter bastante coisa. O que eu ver ali, eu vou filmar, fica tranquilo. O que vocês quiserem também, dá dica aí pra gente, deixa nos comentários, beleza? Já deixa o like aqui também, e quem não é inscrito, se inscreve no canal. Dia de visita, como eu falei pra vocês, o pessoal tá aqui, então não precisa se cadastrar pra visitar. A visita é das 9 da manhã às 5 da tarde, não precisa mandar nenhum documento, não precisa fazer nada. Chegou aqui em Curitiba, das 9 da manhã às 5 da tarde, pode entrar no carro, pode ver, só não liga, né, que a chave não fica aqui nos carros. Então, vamos ver carro, pessoal. Estou esperando aqui o pessoal, que eu vou ver, vou mostrar pra vocês esse Gol aqui, esse Gol Geração 3, então... Deixa eu dar uma olhada aqui se tem mais alguma coisa. Vou começar aqui, ó, tem um G4. Deixa eu começar nesse G4. Aí depois a gente vai partir lá para aquele G3. Então tá aqui, ó, um Gol Geração 4, duas portas, tá? Duas portas. A gente já vai ver. Esse carro aqui é um carro muito bom de mecânica, né? O pessoal fala muito bem dele. E economia é o que a gente quer. Roda, ó. Roda de ferro, né? Tá com a calota aqui pintada de preto. Pneu bom, ó. Pneu legal, né? Pneu aí praticamente semi-novo. Parte frontal, o cara deu uma personalizada aqui no símbolo da Volkswagen. Esse farol tá mais ou menos, começou a amarelar agora. Tem milha, para-choque bom, grade boa. Motor, ó, aquele motor 8 válvulas, né? 1.0. Deixa eu dar uma olhada aqui. Correia de acessórios tá lá embaixo, bateria tá no lugar. Fluido aqui do radiador, ó, tá bem bonito. Parece que foi trocado há pouco tempo, né? Então, é bom ver manutenção nesses carros. E não vejo direção hidráulica nem ar-condicionado. Pode ser que ele seja de básico. Quer dizer, tem um cano aqui, pode ser ar-condicionado, hein? A gente já vai ver lá dentro. Esse farol precisa de polimento. A milha tá aqui também. Pneu bom, ó. Pneu legal. E vamos pro edital. Então tá lá, é 1.0 Ecomotion. Não tem documento para rodar. IPVA tá quitado. 2013, 2014, 1.300 de taxa do banco. Essa aqui é a taxa do banco, tá? A taxa administrativa que a gente tem que pagar aí. Vamos ver a lateral, ó. Lateral boa. Nada amassado, nada quebrado por enquanto. Aqueles adesivos, né? O pessoal gosta de um adesivo aí. Personalização. Aqui também, ó. Ó, tem um adesivo ali. Vidro elétrico não tem, é manual. Bancos, ó lá. Banco legal, ó. Não tá rasgado, não tá quebrado. Né, pouco sujo, normal, tem que higienizar. Banco traseiro, que tô vendo que tem o tampão, tá aqui, ó. Tampão lá de trás, beleza. Tem uns tapete azul aí, ó. Pessoal que gosta. Aqui tá sujo o banco. E aqui, pessoal, tá um pouco escuro aí, mas tem ar-condicionado, tá? Tem ar-condicionado e ar-quente. Ó, não acendeu. Eu vou tentar filmar pelo outro lado, mas ele tem ar-condicionado, hein. Então, ar-condicionado, ar-quente. Limpador, desembaçador. Tampa traseira boa, para-choque bom. Deixa eu dar uma olhada aqui do outro lado. Ó, lateral direita a mesma coisa. Legal, bacana, tá vendo? Pneu traseiro ótimo, bem novo. E deixa eu ver se consigo filmar da... Ah, aqui, acho que aqui vai clarear um pouco melhor, ó, pra ver lá. É, não adiantou muito não, mas tem. Então, tá aí, pessoal, primeiro Gol G4. Tá aí um carro bacana pra mostrar, né? Ó, já deixa o like pra gente. Eu vou voltar lá porque eu quero filmar aquele Gol G3. Eu encasquetei nesse Gol G3 aqui porque ele, por causa do motor dele, né, pessoal? Não é aquele motor 16 válvulas que todo mundo torce o nariz aí. Então já vamos começar aqui, ó, parte frontal. Deixa eu afastar aqui, ó. Tem farol de milha, para-choque bom, grade boa. E esse farol que tá um pouco amarelado, tá vendo? Vamos ver o motor? Ó, como falei, aquele motor, né, 1.6, motor AP, injetado. Então, o pessoal fala muito bem, fala que é bom esse motor, então vamos filmar pra vocês. Já tô vendo aqui direção hidráulica, bateria tá no lugar, o chassi dele também tá legal ali, ó, tá vendo a numeração? Correia de acessórios tá no lugar, não tem nada faltando. Ar-condicionado eu não consegui ver, a gente já vai ver lá dentro dele se tem ou não. Deixa eu dar uma afastada aqui na lateral, ó. Roda de ferro, né, as duas de ferro aqui desse lado. Pneu, já tô vendo que é um pneu bem novo, ó. Pneu novo mesmo, ó. Tem bastante cabelo aqui. Cabelo que um camarada nosso aí não tem, né? Mas o pneu tem. Então, isso que importa.
Então tá, ó, oh, pessoal, é 1.6 power, hein? Mais raro ainda, hein? Então acertei. Olha lá, 1.6 power. É, documento para rodar não tem no momento, IPVA quitado, ano 2003, 2004, e já é flex, hein? Olha lá, ó, já é flex, 1.300 de taxa. Essa questão aqui do documento, não tem documento para rodar no momento, então tem que esperar aí os dias do edital, né? Que fala no edital ali, na média de 30 dias, para vir o documento para poder rodar, beleza? Mas vem antes, tá, pessoal? É só uma média aí, tem que ler o edital. Vidro elétrico, tem vidro elétrico. Oi, as bolinhas aqui de fazer massagem, tipo aquele, tipo taxista, né? Ó, ficou aí, ó. Quem comprar já vai levar um acessório aí. Então, vamos ver aqui, ó. Banco bom também. Não tinha ar-condicionado. Não tinha ar-condicionado, ar quente, vidro elétrico nas quatro portas. Aquele painel bonito, né? Aquele painel, ó. Tá, a bateria tá boa, pessoal, lá. Tá vendo? 202 mil quilômetros rodados. Pro motor 1.6 AP é pouco, né? É tranquilo. O volante dele também bem bonito. Interna boa, hein? Para um carro 2003, 2004. Tá bem legal aí, ó. Tá vendo? Aqui também, ó. Pneu zerado. Vamos ver a parte traseira? Ó. Tem desembaçador, tem limpador. Mas tá sem o braço do limpador ali. Lanterna, para-choque, tampa boa. Aqui, ó. Deixa eu filmar para vocês. Ó lá. Tá vendo? 1.6, total flex. Lanterna aqui. Tem um rachado nessa lanterna. Não chegou a quebrar, mas tá trincada, né? Tem também ali um aerofólio em cima. Pneu top. Pneu bom. Deixa eu ver aqui atrás, ó. Ó, banco traseiro legal também. Aquele banco cinza, né? Do G3 mesmo. É que tem uns gols desse aqui que vem com a interna do Gol Bola, né? Aquela interna escura. Mas esse aqui é do G3 mesmo. É o Power, né? Esse aqui é aquela versão Power. Bastante gente olhando esse carro. Então, tá aí, ó. Carro bem raro. Carro bem diferenciado aí aqui em Curitiba. Ó, já deixa o like aí, pessoal. Beleza? Vamos... Dá uma ajudada aí pro canal também, né? E vamos pra frente que eu vou filmar mais carro pra vocês. Deixa eu ir pra cá que eu vou começar nessa fila aqui, nessa primeira. Que a gente vai lá pro fundo. Ó, pessoal, achei aqui mais um queridinho aí do pessoal. Sempre pedindo também nos comentários aí o Celta, né? Esse que é uma versão 4 portas. Vamos detalhar ele. Então, aqui ó, começando aqui, é calota. Pneu aí meia vida. Tem uma gambiarra aqui de chora boy, né? Que o pessoal diz que coloca isso aqui, coloca um barbantinho aqui para segurar, para não sair o para-choque, mas isso aqui não tem. Então vamos para frente aqui, ó. Frente uma grade personalizada, o cara pintou de preto, farol máscara negra, né? Aqui também, e não tem farol no farol de milha, né? Não tem a milha ali embaixo. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, aquele motor, né? Flex Power. Tá bom, não tá com óleo não, tá sujinho ali, mas tá tranquilo. Bateria tá no lugar, deixa eu dar uma olhada aqui dos lados. Correia de acessórios tá ali, não vejo direção hidráulica, né, e nem ar-condicionado. Mas a gente vamos dar uma olhada lá dentro, né, não tá faltando, a princípio não tá faltando peça. Farol máscara negra, como eu falei pra vocês, não tem a milha aqui, ó, só tá o buraco. Aqui também, meia vida e calota. Edital, Celta 4 portas Spirit, já tem documento para rodar, IPVA tá quitado, ano 2008, 2009, a taxa é R$1.300, então comprou amanhã, pessoal, aqui no leilão, já leva ele, se funcionar, já pode levar rodando para sua cidade, beleza? Ó, não tem vidro elétrico, vidro é manual, banco aqui, banco bom, ó, só tá sujo, tá vendo? Tá sujo aqui, mas, a princípio, bacana. Então, ar quente ali, ar ventilado, não tem ar-condicionado. Vamos ver se acende aqui. Ó, acendeu, 140 km rodados. Então, a bateria tá boa. Volante legal também, ó. Não tá muito desgastado. Deixa eu ver a parte traseira. É, tá fechado. Então, tá aí, pessoal. Celta 4 portas. Lateral boa, não tem nada batido. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Bem no cantinho, ó. Para-choque. Lanterna boa, limpador, desembaçador. Vamos pra cá, pro outro lado. Motor VHC, né? Falei pra vocês que é um dos melhores motores aí que saiu na época, né? Desse. Do céu. Opa, aqui abriu. Então, vou mostrar. Ó, banco bom. Banco traseiro, ó. Bem legal, bacana. Tá aí, ó. Uma boa pedida. Celta 4 portas. Pros dias de hoje, um carro compacto, pequeno, né? Um carro bom aí pro dia a dia. E econômico, né? Motor VHC. É muito bom. Então tá aí, pessoal. Ó, já deixa o like pra nós aí. Vamos pra frente.
Ó, achei esse Fiesta quatro portas também, ó. Tá vendo? Ele vai ter aqui, ó, um ralado aqui, um ralado ali. Então, é isso que vai deixar esse carro aqui com o valor abaixo aí, tá? Do valor de mercado. Lance aí baixo, porque ele sempre tem alguma coisa pra fazer. Isso aqui ele qualifica aí, o leilão qualifica ele com valor baixo aí de lance inicial, pessoal. Então já pega essa dica aí. Ó, vou mostrar pra vocês. Tá vendo aqui, ó? Para-choque tá ralado, ó. Então, ralado aqui no para-choque, não quebrou o farol, né? Então, só o para-choque. Farol aí, se quiser, pode polir, né, para dar aquela estética melhor no carro. Vamos ver o motor dele aqui, ó. Aquele motor Zetec Rocan. Tem que ver se é 1.0, 1.6. Vamos ver se está marcado no edital. Correia de acessórios está lá embaixo. Bateria aqui está no lugar. Tá um pouco zinabrada ali, ó, tá vendo? Tem um zinabre ali. Então quer dizer que essa bateria não está 100%, mas tá ali. Deixa eu dar uma olhada aqui no outro lado, na outra lateral direita. Ó, lateral boa, não tem milha. É, pneu ruim, ó. Pneu tá, comeu aqui a parte de fora, então, infelizmente, isso aí não tem como fazer, né? Tem que trocar, só trocando mesmo. Deixa eu ver o edital aqui. Ih, pessoal, o edital caiu ali, mas eu já vou ver pra vocês. Lá, o Fiesta Flex tá marcando lá, 2010, 2011. Não tem documento pra rodar, IPVA tá quitado. E 1.300 de taxa. Só lembrando que essa taxa é do banco, tá? Taxa do banco. Tem vários bancos aqui, né? Carro retomado de financiamento, então tem vários bancos. E cada um coloca a taxa que ele acha por melhor aí, beleza? Ó, não tem vidro elétrico, vidro manual aqui. Banco. Tô vendo que tem um rasgado aqui, tem que arrumar. No mais aí tá de boa. Banco do passageiro não tem rasgado. E básico, né? Ó, tá vendo só o ar ventilado, tem um rádio aqui também. A bateria funcionou, então 137 mil quilômetros rodados. Por mais que seja um carro básico, mas é um carro quatro portas, né? Ó, o pneu traseiro tá melhor. O pneu traseiro aí já dá pra rodar mais um pouco. Lateral boa, lanterna também. Parte traseira, tô vendo já um amassado aqui, tá vendo? Bem que no meio um amassado, mas martelinho resolve, ó. Não tá muito, não saiu nem a tinta. Não tem limpador nem desembaçador traseiro. Então, vamos pro outro lado aqui, ó. Lanterna lado direito boa, lateral boa também. E aqui tem aquele outro que eu te falei, ó, aquele outro ralado, ó, no começo do vídeo, tá vendo? Então tudo isso, pessoal, vai deixar esse carro com um inicial aí bom aí, tá? Ó, banco traseiro legal, bom, bem, bem bacana. Ó, tá aí, ó. Então, Fiesta, quatro portas, mais básico, né? Mais um carro bom pro dia a dia aí. Carro econômico e espaçoso, né? Então, mais uma boa pedida pra vocês. Vamos em frente. Então, continuando aqui nosso vídeo, carro popular, carro duas portas, carro quatro portas. Achei esse Palio aqui, ó. Esse Palio duas portas, tá? A gente já vai ver o detalhamento, ver se ele é básico, se ele não é. Eu tô vendo que ele tem uma frente aqui mais nova, né? Acredito que seja acima de 2010 aí. Então, vamos detalhar pra vocês. Ó, roda de ferro. O que interessa é o pneu bom, ó. Pneu bom, dá pra rodar ainda legal. Parte frontal dele aqui tá sem a capa aqui do milho, ó. Não tem. Para-choque bom, não tá batido, grade boa também. E os dois faróis, ó. Praticamente novos, né? Não tá queimado do sol, então tá amarelado. Parte aqui do motor, motor Fire, né? Aquele motor todo mundo gosta. Bateria tá no lugar. Não vejo direção hidráulica e nem ar-condicionado. A correia de acessórios tá lá embaixo. Cofre do motor bom, né? Farol, como falei pra vocês, ó. Farol também, bem legal, bacana. Aqui embaixo tá faltando ou é a capa aqui, né, só a moldura ou tinha milha, né, mas não tem mais. E acabei de achar que tá faltando um pedaço do para-choque, ó, infelizmente, tá vendo aqui, ó, faltando um pedaço. Então vai ter que trocar esse para-choque aí. Pneu aí, é, até que meia vida pra frente um pouco. Vamos ver o edital. Olha lá, Palio Fire, documento pra rodar tá na mão, IPVA quitado, ó, 2014, 2015, hein. Então bem legal de ano, hein, bem bom de ano. 1.745 de taxa. Já é para ter airbag ABS, né? Vamos ver se tem. Eu sempre falo, né? Questão de segurança é sempre bom, né? Airbag ABS, então, melhor ainda. Não tem vidro elétrico. Banco aqui, ó, do motorista. Deixa eu filmar aqui, ó. Ó, tá legal. Não tá rasgado e não tá tão sujo. Então, deixa eu ver se consigo baixar ele. Olha lá. O tampão traseiro tá aqui atrás e o banco traseiro tá bacana. Voltar aqui. Banco do motorista aqui, do passageiro tá bom. A tampa tá quebrada, ó. A tampa do porta-luvas ali quebrada, ó. Tem airbag, como falei pra vocês, ó. E básico, ó. Bem básico mesmo. Tem um rádio aqui. Aqui também, airbag, né?
Vamos ver se acende aqui. Ó, não acendeu, tem um horário lá só, mas não aparece a KM. Bateria tá sem carga. A lateral aqui tá boa, ó. Lateral bem lisa. Tem nada. Aqui, ó, tem um. Aqui bateu, um ralou aqui e a lanterna. Não chegou a quebrar a lanterna. Então, dá pra continuar com a mesma. Não tem limpador nem desembaçador. Deixa eu passar pro outro lado. Ó, aqui também legal, ó, nada batido, ó, nada amassado. Lanterna boa. Pneu traseiro aí, meia vida também, ó. Pneu já tá indo quase pro careca. E é isso aí, pessoal. Mais uma boa pedida, um Palio desse aí, um carro bom pro dia a dia, econômico, né? Um carro também bem compacto, pequeno aí, pra rodar. É ótimo. Então, mais uma boa pedida. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês agora. Bem no final dessa fila que tem mais um Gol Geração 3, acredita? Tem, às vezes, esses carros aparecem aí no leilão. E eu vou mostrar pra vocês, né? O pessoal gosta aí. Esse aqui eu vou detalhar agora. Diferentemente do outro, já tô vendo que ele vai ter aquele motor 16 válvulas, hein? Então, ó. Então, um Gol G4. Um Gol G3. Duas portas. Vamos começar a ver ele de perto aqui. Ó, roda de ferro. Pneu aí, meia vida. Parte frontal. Tem farol de milha aqui embaixo. Para-choque bom, grade boa. E farol máscara negra. Os dois farol máscara negra. Vamos ver como que tá aqui. Então, como eu falei pra vocês, aquele motor 16 válvulas, tem muita gente que não gosta, tipo, bastante gente, mas tem outros que tem esses carros e diz que vai bem, né? O carro econômico, carro bom de andar. Então, vou mostrar pra vocês. Tem pra todos os gostos aqui, né, pessoal? Bateria ali, ó, uma bateria boa, a bateria tá até, parece ser nova. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó, tem direção hidráulica e não sei se tem ar-condicionado, pessoal. Eu vou dar uma olhada lá dentro. Às vezes você pega um carro desse aqui, aqueles carros bem completos, né? Os Gol Geração 3 aí, por mais que seja o motor 16 válvulas, mas são bem completos. A gente já vai ver a interna lá. Então, roda de ferro e pneu meia-vida. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, Gol 16 válvulas Sport, ó. Tá falando que é Sport. É, documento pra rodar tem, IPVA tá quitado, ano 2002. Só gasolina, ó. Tá vendo? E 1.745 de taxa. Só lembrando, pessoal, a gente tá aqui no Cláudio Cus Leilões, ó. Vou mostrar pra vocês, tá vendo? O pessoal tá visitando hoje. Então, Cláudio Cus Leilões, Curitiba, Paraná. Vai estar o link aqui embaixo do vídeo, vai estar o link. Pessoal, pra visitar, pra entrar aqui na visita, não precisa fazer cadastro. Nada, zero de cadastro. Vem aqui em Curitiba, das 9 da manhã às 5 da tarde, entra aqui e vai visitar e vai ver os carros, beleza? Vamos continuar aqui com o Gol Geração 3. Ó, não tem vidro elétrico. Vidro manual, aquele banco diferenciado, é um banco até que bonito, ó, um banco bem diferente. Esse aqui precisa fazer uma reforma aqui, ó, tá? O banco do passageiro ali tá melhor um pouco. Deixa eu dar uma olhada, ó, não tem ar-condicionado, só o ar quente e a ventilação, beleza? 148 mil quilômetros rodados, deixa eu ver se, ó, acendeu, tá vendo lá no cantinho? Então acendeu, bateria boa, ó, Sport, tá vendo? Tem a marca aqui. Vamos continuar olhando aqui a lateral boa, ó, lateral legal. E pneu ruim. Falar nem meia vida, é ruim esse pneu aí. Então, é, parte aqui de lanterna boa, nada quebrado. Limpador, desembaçador. Tem aqui um aerofólio ali, que já é dele. Aqui também, lanterna legal, parte direita. Ó, de lata tá legal esse carro aqui, hein? Não tem batido, não tem amassado. Fora aquele banco lá que tem que dar uma reformada. Vamos ver o banco traseiro, ó. O banco traseiro já tá bem melhor, ó. Tá vendo? É bem bonito, né? Tem uns detalhes aqui coloridos. Tá aí, ó. Gol Geração 3. 1.0, 16 válvulas. Beleza, pessoal? Então vamos lá. Vamos buscar mais carros pra vocês aí. Olha aqui o que eu achei, hein? Esse Palio aqui é um Palio Way. Tá? Ó, tá vendo aqui, ó? Palio Way. Esse carro aqui é bem diferenciado. Ele tem uns detalhes, né? Tem esse adesivo, tem essa capa aqui, ó. Tá vendo? Nos paralama, dianteiro e traseiro. Então é a versão Way, né? Tem muito Uno Way, né? A gente vai ver esse cara aqui agora de perto. Vamos começar aqui. Então, é calota, né? Calota, pneu aí meia vida. Esse carro aqui deve ser um mano bem legal também. Já vamos ver o edital dele lá. Ó, frente boa. Frente aqui tem uma grade cromada, farol máscara negra. Não tem milha, tá? Não tem milha, para-choque bom. Vamos ver o motor aqui. Então, motor Fire, né? Direção hidráulica já tô vendo aqui. Talvez tenha ar-condicionado também, que eu tô vendo uma mangueira ali, né? Pode ser que não, mas pode ser que sim.
e airbag. Airbag ABS, desculpa, ABS. Mas tem ABS, tem airbag também, né, pessoal? A questão de segurança aí nessa hora é boa, né? Tem que comprar um carro aí, ainda mais pra família aí, um carro com mais questão aí de segurança que tiver, é melhor, né? Então, esse Palio Way aqui, ele já tô vendo que é bem bacana nessa questão. Ó, pneu aí bom, meia vida, né? Dá pra rodar bastante, na verdade, né? Ó, Palio Fireway. Documento pra rodar tem, IPVA tá quitado, ó, 2015, né? 1.700 de taxa do banco. Então, 2015 o carro, ó. Um carro já com airbag ABS mesmo. Ó, já tô vendo aqui que a interna já é diferente nessa parte aqui da porta dele, ó. É vidro elétrico, porta dianteira. Banco também, ó. Banco bem diferenciado, ó. Banco tem um bordado aqui do Way, ó. Ele é bem... um banco grande, né? Parece ser bem confortável. Os dois estão bons, ó. Tá vendo? Tá bacana. Ó, tem ar-condicionado, como eu falei pra vocês, bem no meio da bolinha ali, ó. Ar-condicionado, ar-quente. Tem um rádio aqui. Airbag também, ó. Airbag aqui, ó. Airbag. Vamos ver se acende aqui. Não, não acende. Tem o horário lá que fica... mas não acendeu. Talvez só com a chave, né? Que vai aparecer. Parte de lata aqui tá boa. Não tem nada amassado, nada quebrado. Pneu traseiro bom. Vamos pra traseira? Ó. Limpador, desembaçador. Farol, lanterna boa. Tampa também. Ó, para-choque. Tem um detalhe bem lá embaixo, ó, do Way, ó. Aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Do Way, ó. Um detalhe aqui. E tá um pouquinho sujo aqui. Nem seja se é um ralado. Parte do lado direito. Também legal, ó. Como eu falei pra vocês, tem esses detalhes aqui, ó, nos paralama, né? Ó, pneu bem bom, legal. Deixa eu abrir aqui. Vamos ver, ó, o banco traseiro, ó. Banco traseiro novo, ó. Carro bem, bem novo, a interna dele aí. Ó. Então tá aí, um Palio diferenciado, né? Um Palio 4 portas Way, versão Way 2015-2015. Tá tendo aqui no Cláudio com os leilões. Leilão que acontece toda terça-feira aqui em Curitiba, Paraná. Vamos lá pra fora? Vamos lá pra fora que tem um carro lá que eu quero mostrar pra vocês. Então agora eu vou mostrar esse Agile, esse GM Agile. É um carro também que o pessoal aí não comenta muito, mas eu vou deixar ele por quê? Porque é um carro, geralmente essa versão aqui é uma versão completa, né? Roda de liga leve e tal, então é um carro bacana aí pra se comprar no leilão, hein? Vamos ficar atento aqui, vamos ver o detalhamento dele agora. Ó, parte frontal. Não tem milha, para-choque bom, grade boa e faróis legais também. Não tá nada amarelado ali, não precisa nem de polimento, hein? Aquele motor 1.4 lá, tá vendo? Econoflex. É, correia de acessórios aqui tá no lugar. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó lá, a bateria tá lá embaixo. Tá no lugar também. Não vejo vazamento, o motor até que bem, tá bem limpo, né? Tá bem seco nessa parte aí. Então, vamos lá pra interna, daqui a pouco a gente vai ver como tá a interna. Lateral que boa, não tem amassado, não tem quebrado. Como eu falei pra vocês, a roda de liga leve original ali da GM. Pneu bem legal, bem novo até, né, Goodyear. Então, isso que importa. Chevrolet Agile LT. Tem documento pra rodar? Não, não tem documento pra rodar. IPVA tá quitado, 2012-2013, tá? Taxa administrativa, R$1.300. Então... vamos dar uma olhada aqui na interna. Ó. Então já começando aqui, vidro elétrico, né? Esses carros tem umas particularidades diferentes, né? Só pelo puxador, tá vendo? O puxador dele aqui, ó. Que diferente, ó. Tem o puxador, tem painel, tem umas coisas bem diferentes nesse Agile aí. Banco também, ó. Tem um banco todo desenhado, trabalhado, ó. E não tá ruim não, ó. Tá só sujo aqui, ó. Tá sujo aqui. Higienização normal, né? Tem que fazer. Aqui também, ó, o banco do passageiro, tá vendo? Tá sujo aqui. Mas... o que importa é que o banco tá bom. Ó, tem um rádio aqui, o painel dele também, ó. Ar-condicionado, ar frio. Tá tudo aí, pessoal. E tá com quantos lá, pessoal? 119? 119 mil quilômetros rodados. Ó, tem airbag também, coisa boa, né? Bateria tá com a carga bem fraca. Eu acendi ali o farol, ele já indicou. Vamos ver a parte traseira. Ó. Ih, acho que a pessoa tinha cachorro, hein? Olha aí. Tem de pelo de cachorro, olha aqui. Quem comprar esse carro aqui vai ter que higienizar, hein? Higienizar bem legal e arrancar esses pelos de cachorro aí. Tem gente que leva, né, os bichinhos aí e solta pelo. Normal. Então, roda traseira boa, de liga leve. Pneu também, ó lá, tá vendo? Pneu bacana. Lateral aqui
não tem nada amassado, lanterna traseira também, tampa boa, limpador, desembaçador. É a versão LT, né? Versão LT. Então tá aí, ó. Lateral direita, a princípio até agora não vi nenhum amassado. Roda de liga leve tá legal, pneu bom. Tá aí, ó. Uma boa pedida esse GM aí, Agile LT 2013, tá? E um carro bem completo, roda de liga leve, quatro pneus novo e todos os acessórios. Não tá feio não, hein? Carro bom aí pra se comprar no leilão. E vamos pra frente que eu vou mostrar mais carro pra vocês aí, pessoal. Já vou começar, vou partir pra esse cara aqui, ó, esse Gol G5. Esse aqui também é um Gol, aí, deixa eu ver, às vezes tem uma versão legal aí, tem até uns Power aí, mas vamos ver que versão que é essa aqui. Então, Gol geração 5. Já tô vendo aqui que esse lado aqui tá sem a moldura ali, mas ele não tem milha, aqui não tem milha, falta a moldura, para-choque bom, grade boa e os dois farol, ó, bem clarinho, não tá nada amarelado aí do tempo. Vamos ver o motor aqui? Então a parte de motor, tô vendo que tá sujo aqui, ó, tá vendo? Pode ser um vazamento dessa tampa, ó, a tampa tá bem melada de óleo, então tem que trocar essa tampa. É, correia de acessórios, né? Deixa eu dar uma olhada aqui, mas bateria tá no lugar. Tem que ver se tem ar-condicionado esse carro aqui. E direção hidráulica já. Vamos ver lá dentro se a gente consegue tirar essas dúvidas aí. Eu tô vendo que tem roda de liga leve. A gente vai mostrar de perto aqui, ó. Olha lá. Isso aqui são as famosas, o pessoal fala aí Orbital, outros falam Acapulco. Mas é mais antiguinho um pouco da roda, mas tá aí. Roda de liga leve, pneu bom, pneu bem legal. Vamos ver o edital dele aqui. Então, Gol 1.0, isso aqui é uma versão 1.0. Não tem documento para rodar, IPVA tá quitado, ano 2009, 2010 e 1.300 de taxa, beleza? Só lembrando, pessoal, a gente tá aqui no pátio de Curitiba, né? Que é o Cláudio Cus Leilões, vai deixar o link aí na descrição do vídeo. Não tem vidro elétrico, ó, vidro manual, então é uma versão mais básica, né? Esse Gol aqui. Aqui precisa de estofamento, ó, estofador aqui tem que trabalhar aqui para arrumar. E, deixa eu ver aqui, o passageiro tá melhor. Ó, bem básico mesmo, ó, só aquela ventilação normal, né? Volante aí, pouco gasto também, ó, tá vendo aqui, ó? Tá gasto e 138 mil quilômetros rodados, ó. 138 mil quilômetros rodados. Vamos ver a parte aqui do banco traseiro. Sempre o banco traseiro é melhor, né, ó? Tá bem até que limpo, ó. Não precisa nem de aquela higienização pesada, né? Mas tá aí, ó. Pneu traseiro bom também, legal. Limpador, desembaçador. Para-choque traseiro bom. Lateral aqui, ó, não tem nada quebrado, nada amassado. Deixa eu dar uma olhada aqui. Lateral direita, ó, lateral direita. Lanterna traseira, para-choque. Até aqui embaixo, uma pegadinha ali, ó. Pneu traseiro bom, ó, tá vendo? Pneu traseiro bom e a famosa roda aí, Acapulco Orbital, né? Tem que ver qual região que você tá aí, que é mais ou menos esses nomes aí. Então tá aí, pessoal, Gol geração 5, 1.0, mais básico, mas tá aí também, né? Um carro aí pro dia a dia, carro econômico e Volkswagen, beleza? Não vou ficar puxando muito sardinha pro Volkswagen, não estão pagando a gente. O pessoal fala que a gente é fã do Volkswagen, beleza? Tá aí, pessoal, ó, mostrei aqui esses carros mais básicos, carro aí um pouco mais rodado, menos rodado, duas portas, quatro portas, e assim vai, pessoal, mostro tudo. Vou mostrando aí, já deixa seu like, quem não deixou lá no começo do vídeo. E vai deixando também o comentário. Bruno, quero ver tal carro. Poxa, você passou ali, ó, não mostrou aquele carro pra mim. Então deixa no comentário que no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês. Beleza, pessoal? Então, um forte abraço e até a próxima.